Vamos começar nossa primeira página de hoje falando em relação ao cantor Leonardo, que volta para as manchetes aí, não é? Depois de toda aquela história de não ter comparecido ao casamento da filha, da Jéssica, com o Sandro Pedroso, que a gente já discutiu aqui, já cobriu essa parte da história. Ele agora volta de uma maneira mais pesada para as manchetes. E o negócio é o seguinte, aconteceu em Santa Catarina, aconteceu com um juiz, inclusive, chamado Jaime Machado Júnior, do Tribunal de Justiça de Santa Catarina. E a coisa era assim, o desembargador, na verdade, né? O Leonardo esteve realmente na Grande Florianópolis. Esse encontro com esse desembargador não se sabe em que local exatamente aconteceu, mas o Leonardo gravou com essa autoridade um vídeo em que esse desembargador, ele se comportava de uma maneira absurda, deprimente, na verdade, machista pra caramba. E o Leonardo, né, foi na dele, mas assim, gente, o que é justo é justo. Eu não acho que o Leonardo tenha culpa nessa história. Diferente da história lá do casamento da filha, a gente já falou, não concordou com nada e achou que ele pisou na bola. Em relação a esse episódio, e nós vamos mostrar o vídeo para vocês, era uma situação de extrema saia justa para o cantor. Ele não tinha muita saída ali. Ele tentou entrar no clima da brincadeira, que não é brincadeira, é pura grosseria do tal desembargador, que inclusive já se desculpou por essa história, mas acredito que ele ainda vai ter que responder por esse tipo de coisa, né? E da segunda vez, quando o desembargador pega mais pesado ainda, aí ele dá um riso sem graça e ele tenta sair dessa história, mas é tarde demais. E o vídeo foi postado. E a partir daí, quem é que vai para as manchetes? É o desembargador ou é o Leonardo? Claro que é o Leonardo. Aí não teve jeito. Parece que ele endossou aquilo, mas pelo que a gente vê da expressão do Leonardo, ele não endossou aquilo. Ele não tinha como sair desse tipo de situação. E o que parece, ainda mais no final do vídeo, quando ele diz prazer te conhecer, o desembargador diz para ele, eles não tinham nenhum vínculo de amizade ou de se conhecessem para poder fazer uma brincadeira, entre aspas, desse nível, entendeu? Então, acredito eu que o Leonardo ficou entre duas situações. Se fosse amigo, né, ele poderia dizer não, para com isso, não sei o que, sai fora. Não sendo amigo, sendo uma autoridade, não sei em que circunstâncias eles foram reunidos ali naquele momento, ele não quis ser indelicado. Então, enquanto deu para ele achar que ele podia ficar na história, ele ficou. Mas depois é nítido que ele fica extremamente constrangido, que ele dá um sorriso para lá de amarelo, que se ele pudesse estar a quilômetros dali, distante do desembargador, ele estaria com certeza. Olha que eu já vi o Leonardo com o Eduardo Costa, essa dupla que no palco é maravilhosa, mas assim, nos bastidores faz umas piadas pesadas também, já vi eles fazendo, mas era bastidor, não era nada para ser postado, aquelas coisas que você vê que a mentalidade é bem machista, mas eles não estavam fazendo publicidade disso, eles estavam ali falando entre eles, muita coisa vazou, a gente criticou aqui, mas essa eu acho que foi realmente a coisa mais pesada. Eu vou ler para vocês o texto, mas vocês vão ver o vídeo, é só para estarem aí preparados. Ele se dirige, o desembargador, a juízas, né? Com palavras grosseiras, realmente. Eu não sei por que algumas das citadas, ou pelo menos uma das envolvidas nessa brincadeira, tá saindo em defesa do desembargador. Também não quer, talvez seja amigo, acha que o amigo errou, mas não quer que a barra pese para cima dele. E vocês vão ver também o depoimento dela. Tem mulher defendendo, né, o amigo. Então é o seguinte, olha, o desembargador do Tribunal de Justiça de Santa Catarina, Jaime Machado Júnior, ataca verbalmente mulheres em um vídeo gravado ao lado do cantor Leonardo e que foi aí, né, está circulando nas redes sociais. São 31 segundos de duração em que Machado Júnior está ao lado do cantor sertanejo em um local não confirmado. Leonardo esteve na Grande Florianópolis no final de semana para uma apresentação
em São José. O desembargador inicia o vídeo saudando e nomeando 5 mulheres, que dá a entender que são suas conhecidas e diz estar ao lado do cantor, que manda um beijo para elas. O Leonardo manda um beijo para as moças que o desembargador está aí, né, falando. Leonardo é interrompido pelo Machado Júnior, que fala: nós vamos aí comer vocês. Essa foi a frase do desembargador. O cantor responde aos risos: vamos, aí é que ele se entorta. Depois, o desembargador completa. Ele fala que o Leonardo segura e ele, desembargador, é que vai comer essas mulheres. Olha só o nível, né? Leonardo somente, aí é que ele fica constrangido mesmo. E tanto que a reportagem diz, Leonardo somente dá risada e não fala mais nada. Antes do final do vídeo, o magistrado ainda abraça o cantor e diz: prazer lhe conhecer. Quer dizer, ele não conhecia o Leonardo pessoalmente. Parece que ali não havia nenhum tipo de intimidade, de amizade que, né, pudesse, que permitisse, e nunca deveria, mas que permitisse esse tipo de situação. E mesmo assim, o desembargador vai lá e faz um absurdo como esses. Então, é muito simples se colocar na posição do Leonardo, que tentou até encarar o lance, mas depois viu que era uma tremenda de uma furada e que ele não queria esse tipo de coisa. Ele estava com uma pessoa que, né, pelo que dá para entender, ele não conhecia. E também não conhecia as pessoas para quem, as mulheres para quem ele estava mandando esse beijo, que de repente se viram sendo citadas numa situação tão constrangedora quanto essa. E aí, o que você faz? Primeiro você dá risada, depois você corre, né? Mas no caso aí nem deu para que isso acontecesse. E foi tudo num curto espaço de tempo, né, gente? Em meio minuto, uma pessoa consegue fazer uma situação tão constrangedora e fazer declarações que são simplesmente grosseiras, vulgares, impróprias para qualquer pessoa. Não precisa ser um desembargador, não. Qualquer homem falando esse tipo de coisa já é deprimente, já é lamentável, de uma tremenda falta de educação, é de uma tremenda vulgaridade, não cabe em situação nenhuma, na verdade. Então, tudo bem que uma amiga ou outra vá defendê-lo por ser amiga, mas no íntimo também não deve ter gostado de ser envolvida numa brincadeira, entre aspas, volto a dizer, tão horrorosa, tão vulgar quanto essa. Como eu disse, o desembargador já pediu desculpas, o Leonardo se pronunciou pedindo desculpas também, e daqui a pouco a gente comenta isso aqui com o Felipe Campos, com a Leonora Acre e com a Márcia Piovesan. Vamos ver o vídeo agora. Tá gravando já? Tá. Oh, Aline, Mônica, Patrícia, Ângela, Karen, minhas amigas juízes. Se eu esqueci de alguém, eu queria apresentar aqui pra vocês meu amigo Caio Bar, também conhecido como Leonardo. E quer mandar um abraço pra vocês. E Aline, grande beijo pra você aí, doutora. Um beijo pra todas as suas amigas aí, as juízas. É, aí da... nós vamos aí comer vocês. Vamos. Ele segura e eu como. Fala aí, seus queridos. Prazer te conhecer. Tá vendo? Nem conhecia o Leonardo, nem conhecia o Leonardo e joga o cantor numa situação como essa. É muito complicado. Boa tarde, Márcia Piovesan. Gente, tudo bom, querida? Passada, ai, passada. Que coisa vexatória, que diga, coisa. O que que você elegante. Acha dessa história? Boa tarde, Leonora. Boa tarde, linda. Sônia, boa tarde, Felipe. Fala. O Leonardo tarde, não tem nada com isso, realmente. Ele estava ali do lado, deu a entender que não. Se bem que o outro sabe o apelido dele, brincou, né? Sim, mas até aí, é fã, aí, né? Até aí, o Leonardo não tem nada com isso. Como cantor, mas não, que como coisa pessoa. Deselegante. Não existe liberdade no mundo que permita, entre amigos, que permita uma coisa dessa. Num vídeo, né? Que você sabe que vai vazar. É, tá nítido ali que aproveitou a presença do Leonardo pra se... Não, olha, olha com quem eu tô aqui. Não nem existe. Conhecia, mas tratou como se fosse um amigo de infância. Ainda pôs ele no bololô. Numa situação... Ainda pôs ele no bololô. As doutoras devem ser, eu imagino, advogadas, não, pessoas, né, do métier, gente. O Leonardo ainda fala juízas, né, gente, doutoras, pelo amor de Deus, toda. Que como é que você envolve? Não existe amizade que permita esse tipo de liberdade. Exatamente, né? Tô aqui tentando entender, passar um pano, mas é verdade, não tem. Uma né? coisa a gente que brincar, juíza, bastidor, permite falar, mas... que ser tratada por um colega de trabalho, ou até por um amigo, de uma maneira como essa. Vou aí comer vocês, né? Eu,
como é que é, o Leonardo segura e o juiz come, né? Essa história de comer uma mulher é abjeta. E agora, ouvindo dessa maneira, acho que o Leonardo nunca pensou, né? Quando ele faz as besteiras dele, ele responde por isso, que é o que eu falei. Ele, às vezes ele solta umas piadas que a gente como mulher também quer sair correndo. Mas aí ele responde por isso. Agora, ser jogado numa sinuca de bico dessa é muito complicado, né? Não, não tem mesmo. Leonora, que coisa horrorosa. Se eu não tivesse visto esse vídeo, se alguém tivesse me contado, eu não ia conseguir acreditar. Uhum. É que desrespeitoso duas vezes, né? Primeiro porque não respeitou a mulher em si, as mulheres, e ainda coloca o cantor, o Leonardo, numa situação tão constrangedora. Como essa. Você vê na cara que ele ficou... Então, ele achou tão surreal. Ele ia se afastar. Né? E o que uma pessoa vai responder imediatamente na gravação de vídeo de um vídeo desse? É tão surreal que ele ficou sem ação. Sim, é nítido que ele ficou sem ação. Ele deixar o Leonardo ele constrangido. Ele riu para não chorar. Precisa muito. A frase é essa, né? Riu para não chorar mesmo. Porque é muito lamentável, de extremo mau gosto, que vergonha alheia. Ainda falar que o Leonardo vai segurar as mulheres, ele está falando de um estupro, gente. Claro, não é? É claramente. Claro. Esse tipo de coisa. A leitura é essa? Isso, a leitura é essa. É muito sério. É muito grave esse tipo de coisa, sabe? Não dá pra falar, uma brincadeira. Isso não é brincadeira, né? Ou não é mais. Infelizes os tempos em que isso era considerado uma brincadeira. Diga, Felipe. Acho que o tal desembargador, eu acho que ele é uma pessoa tão ruim em poder, na arte de seduzir, talvez, de uma forma tão saudável a mulher, que precisa realmente, né, que algum segure para ele comer, porque ninguém vai querer, entendeu? Então, assim, só amarrando. Já começa por aí, né? Infelizmente, se ele quis dar esse enfoque... Mas você sabe o que o Milo Fernandes, ele dizia? Que parece... Que o único movimento dos o movimento feminino das mulheres são os quadris, né? Então, assim, isso é horrível. Numa fase onde a gente vem na contramão de absolutamente tudo, onde se fala de engajamento, de mulher realmente vindo, rasgando. De respeito, tudo todo bem mundo que conta do seu rasgou espaço. O sutiã lá na década de 60, na década de 70 e 80, mas o que ela tá vindo com voz hoje realmente, isso vem na contramão. E parece aquela coisa de quando o homem se encontra e um quer provar quem é mais o alfa, sabe? Coisa mais deselegante, coisa feia, e saindo da boca ainda de quem saiu, de uma autoridade. Então, assim, olha, eu quero pôr na geladeira, eu quero colocar ele na geladeira, quero... E eu acho que de demorar um pouco para sair. Eu acho que só... O que a gente tá sabendo, tá ouvindo aí, o desembargador já pediu desculpas. A gente tem esse vídeo do pedido de desculpas dele, vocês vão ver. Mas parece que isso não vai ser suficiente para brecar esse caso, não. Vamos lá, vamos conferir. Tomei conhecimento agora que um vídeo que eu postei com um cantor, aliás, muita gente boa, cantor Leonardo, pessoa de renome internacional, faço uma brincadeira com as minhas amigas juízas de Lages, que me pediram, inclusive, que encaminhasse um vídeo. Esse vídeo teve uma outra conotação, que primeiro que eu não publiquei ele em lugar nenhum, remeti para elas e alguém, menos avisado, lançou isso e que caiu nas redes. Mas eu, se eventualmente ofendi alguém, ou se tiver uma outra interpretação, eu peço perdão. Quem me conhece sabe que eu sou irreverente, que eu sou expansivo, que eu jamais faria uma coisa dessa de verdade. Na realidade, eu fiz de brincadeira com as minhas amigas e me pediram uma mensagem junto com o cantor. Beijo para todos. Que mensagem que ele mandou, edificante, com o cantor. Ele é assim mesmo, ele é expansivo, né? Ele é expansivo, ele é espontâneo. Espontâneo, expansivo, isso, alegre. Isso, foi só uma brincadeira agora, com as ele minhas mandou, amigas. Justamente para as amigas, como foi alguma delas que fez vazar de forma intencional, deve ter sido. Não sei, às vezes podia ter gente lá gravando, né? Porque eles não estão sozinhos aí, deve ter um entorno todo. Claro. Todo mundo de celular, alguém gravou a mesma coisa e postou. Como que alguém hoje ainda acha que vai ficar quietinho, uma coisa dessa? Ah, ninguém vai ficar sabendo. Não fui eu que postei, mas foi ele que fez uma coisa desse baixo nível. Então, e não é uma questão de interpretação, não tem nenhuma outra interpretação, a não ser isso que a gente está vendo aí. Então, é muito complicado, né?
E ainda vem com essa história, eu sou expansivo, eu sou espontâneo. Pode ser, mas não é educado, não é um cavalheiro. Eu acho que isso, Sônia, eu também eu acredito que isso ultrapassa qualquer fenômeno de educação, sabe? Não é educação, isso não tem, isso não tem nem classificação, vamos dizer assim. É tão chulo, baixo, desnecessário, antigo, rudimentar, paleolítico, sabe? Que isso fica no escroto, assim, da humanidade, esse tipo de história. Eu só acredito que sai da boca da gente aquilo que a gente vive. E o que a gente pensa. Então, assim, se de alguma forma foi desculpas, ok, lógico, pediu desculpas talvez no momento certo, enfim, mas eu acho que não tem absolutamente... Você fala exatamente aquilo que você vive. Não, e o cara sendo um desembargador, né? Sim. O que é pior ainda, isso sim agrava muito mais a situação. Porque se fosse um amiguinho ali qualquer, uma pessoa comum falando, já não ia ficar bem. Nossa, eu brincadeira falei, não cabe na boca de ninguém. Um desembargador dá um exemplo péssimo. Sabe que parece? Aquelas coisas que acontecem em campo de futebol, daquele campinho de futebol, algum cara, sabe aquelas coisas que o homem fala? Exato. E que também já não está tendo mais, hein? Não pode. Já está começando a se tornar... Estão mudando, né? Cada dia mais você percebe uma evolução, os homens respeitando ainda mais as mulheres, sabe? E tem uma patrulha realmente necessária na internet que faz esse barulho e que eu acho que é legal fazer realmente. É lógico, sem dizer daqueles depois, que nem eu vi muita história. Ah, porque o Leonardo, como ele tem amigo como esse? Gente, presta atenção. Primeiro assistem o vídeo, o Leonardo não tem absolutamente nada a ver com isso. E às vezes você tem amigo que é torto, você vai fazer o quê também? Que abre a boca e faz uma besteira. E no final do vídeo você percebe, ele fala prazer em conhecê-lo. Então quer dizer, ele não conhecia o cantor. E no pedido de desculpas ele ainda Leonardo, mantém um talvez, tom de que conhecesse, Marcinha, né? tenha a fama de pegador, enfim. Eu acho que foi uma forma que ele quis também de fazer o íntimo, sabe? O amigão, olha, eu tô aqui com meu amigo. Mas é isso mesmo. Foi uma coisa que ficou bem clara. Uma das amigas o defende, mas eu não sei se a gente tem o vídeo aí. Ela também entra na história de que é apenas uma brincadeira e que eles são amigos mesmo. Quer dizer, tem mulher que aceita, a gente vai fazer né? o quê? Claro. Que permite. Imagina como que não deve talvez, ser esse amigão, né? Talvez intimamente nem permita, nem tenha gostado, tenha detestado tudo isso, mas para livrar a cara de um superior ou quem sabe de um amigo mesmo, resolver se posicionar dessa maneira. A gente não sabe a motivação, mas existe aí essa defesa. Nós temos para mostrar ou não? Então vamos ver agora, vamos lá. Onde é que você tá? Bom, eu tô aqui em Laje, desarrumada mesmo, no meu gabinete. Não vim fazer audiência hoje. Só tô aqui numa boa, trabalhando. Recebi um monte de comentário. Nada a ver sobre aquele vídeo que você mandou do Leonardo. Aquele que tem tudo, até o final. Não é aquele que a gente editou no Facebook. Bom, então, vieram falar sobre machismo, feminismo. Ah, qual que é, né? A gente é amigo há tantos anos, há mais de 10 anos, não é isso? Se eu fiz a conta errada. Você estava sempre esteve nos melhores momentos e nos piores da minha vida. Você é meu irmão. A gente tem uma relação muito boa, muito próxima. Você é um dos meus, se não for o meu melhor amigo. Qual é para esse povo? Nada a ver. Era um vídeo só nosso que alguém de bobagem compartilhou aí para todo mundo. Infelizmente. Estou numa boa, não tenho problema nenhum. Jaime. Aí, né? Meu irmão não fala que vai me comer. Nossa, né? Não. O seu fala. Não. Né? E outra coisa, ela fala assim, era um vídeo só nosso. Nem o meu melhor amigo. Mas peraí, era um vídeo amigos. Só nosso, mas que envolveu uma terceira pessoa, que é o cantor, que não queria Exatamente, falar aquilo. Que não queria Que teve estar que ali participar de uma palhaçada dessa. Não era um vídeo só de vocês, era um vídeo que envolveu uma terceira pessoa pública, famosíssima, Pai e que família. Não é justo. Vocês estão errados, desculpa. Essa senhora, respeitosamente, ela é uma juíza, né? Nós sabemos.
Mas eu acho que ela poderia ter dito, né, assim, em casa, assim, olha, só acho que, né, de repente, a gente sabe que existe tantas mulheres, talvez, que não gostaram, enfim, uhum. tal, mas e não comprar, talvez. Não desqualificar, não desqualificar a reação das pessoas em relação a isso, a qual é, gente, é uma brincadeira, teve comigo nos melhores e piores momentos, pode, inclusive, ser uma boa pessoa, a gente não está falando desse tipo de coisa, porque a mentalidade é muito complicada, né? A gente vem de tempos em que isso era encarado de uma maneira muito natural e mais nada. E que você, né, fazia, desfazia e ninguém achava nada demais. Por quê? Porque não se tinha a verdadeira consciência do que esse tipo de coisa significa. A invasão que isso é, a alusão grosseira a uma situação de forçar sexo isso. com uma mulher ou com qualquer outra pessoa. É isso que, no fundo, representa e que antes eu acho que as pessoas não alcançavam. Tem coisas que a nossa mente vai alcançando só conforme o tempo vai passando. É isso que foi acontecendo com a gente. Né? Então, pode até ser, mas é um homem machista. Né? Teve com ela nos bons, nos maus momentos, ótimo, foi um bom amigo também. Agora, não quer dizer que esse amigo, esse irmão, esteja certo nesse tipo de atitude. Eu acho que seria mais legal se ela tivesse falado, gente, ele é bárbaro, ele é meu amigo, ele é meu irmão, ele é um tremendo de um profissional, de um homem da lei que luta por justiça. Pisou na bola realmente, sabe? Também achei feio isso, não precisava, né? Mas eu continuo sendo amiga dele porque ele é um cara que vale a pena. Aí sim. Agora fala, que isso, gente, como se todos nós... Que ninguém nós, precisa né? se espantar, né? Como se não fosse grave. Exatamente. Como se não fosse grave, porque ele te segura... Uhum. Eu vou usar aqui que tem um chulo. Porque, não, merecia, não dá, realmente. E até porque, né, meretíssima? Uhum. Eu acho que você sabe que um segurar e o outro comer é crime, né? Exatamente. Então aí você tá numa postura extremamente diferente. Enquadra em estupro coletivo, né? Inclusive. Poderia ter falado, olha, a gente vai aí, vai te namorar. Algum termo que não fosse não tão... foi isso. A gente lamenta muito, lamenta principalmente pelo Leonardo. Porque dessa vez, gente, ele não merece. Não, todas não, as pedras Deus, que vocês Leonardo tiverem não tem nada com pra atirar em termos de protesto, né, seria pro desembargador. Ele realmente caiu nessa de um jeito muito infeliz e inesperado, tá certo? Então, geladeira aí pro desembargador e ele que fica aí congelando muito tempo de verdade, né? Que isso, velho.